Salve, salve, galerinha, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal Wereon Gamer. Galera, hoje trazendo aí mais um mapa para vocês do bruxinho dessa vez. Mais um mapa é do bruxinho, o ID dele tá aí, colocar na descrição do canal, colocar o nome dele na descrição. E o mapa que vamos jogar hoje é SCP Kills. Mate todos os SCPs que estão aqui. Eu não sei o que significa SCP, galera. Eu também não cheguei a perguntar para ele, mas é um mapa novo aí que ele fez, muito curioso. Vamos jogar aqui. Eu já entendi a dinâmica do jogo, né? Tava jogando ele há um pouquinho de tempo agora. Então, ó, começamos com quatro armas. Já nasce aqui, ó, um bichão pra gente matar. Tá meio bugado a andada dele. Mas é um monstro, né? Então o que que. Bom, matei. O que eu preciso? Ele dropa um ovo. Mob ovo. Eu preciso passar por essa porta. Que eu preciso dessa alavanca. Como que eu consigo essa alavanca? Não tá pelo mapa. É, eu tenho que matar os mobs que ele vai dropando aqui. E o último mob dessa fase libera a alavanca. Então, é isso que eu vou fazer. Chegar aqui. Ó, tem alguns truquezinhos, galera. Deixa eu ver se ele saiu. Não, não saiu. Não saiu pela porta. Não sei se ele consegue passar. Esse daqui consegue passar pela porta. Então, só ficar atirando. Já tô aí, ó, o bruxinho. Passando algumas formas de burlar a dificuldade aí, galera. Ó, dropou. Peguei. Eita, não consigo sair. Saí. É um gatinho esse. O truque, galera, se você estiver lá embaixo, é conseguir dar headshot. Esse também não passa, então. Headshot dele está nessa parte. E os mobs, galera, vão aumentando sua velocidade com o tempo e sua aparência também. Esse daqui eu acho que não vai dar para matar dessa forma. Não, também não sai? Ah, também não sai, otário. Então, ó. Matei, dropou um outro mob, cada um mais feio e mais temeroso que o outro. Cara, a construção dos mobs ficou muito da hora. Tem aqui, vai ter um outro cenário também, alguns outros cenários. Só procurar aqui a faixa de headshot. Eu acho que passa. Não passa também? Ah! Otário! Então, galera. Aqui já começa a aumentar bem a velocidade, né? Dos mobs. Essa é a melhor arma, por isso que eu tô usando ela. Ela dá mais dano. Esse eu acho que é um dos últimos, galera. Vamos lá. Alavanca, consegui. Então, vou colocar lá agora. Vamos pra lá. Vamos ver o segundo cenário. Gostei muito dos cenários. A casinha ficou muito da hora ali.
a parte da torre também. Recomendo para quem está aprendendo a construir, galera, fazer casas assim, ó. Entendeu? Pega um mapa, igual ele pegou aqui, plano, faz uma casinha, ó, vai juntando as peças e vê se vai ficando legal. Eu gostei muito do resultado. Ah, agora aqui, ó, é um hospital, galera, tá vendo? E um alienígena. Caraca, que bicho feio. Morri. Bicho feio. Aquele eu não tinha enfrentado, galera. Com ninguém. Vamos para o próximo. Aqui eu não vou finalizar, galera, porque esse bicho tem muita vida. Mas tem, só vou ensinar um truque para enfrentar ele. Só ficar aqui agora. Vai dar zoom aqui, ó. Aqui ele tem muita vida, tu vai ficar aqui é de eterno, galera. Mas o cenário aqui também ficou maneiro, ficou da hora. Uma tenda ali. Aqui tem uma casinha também, ó. Esconder aqui também e ficar atirando nele. Cadê ele? A linha de headshot dele é quase no joelho. Deixa eu ver se eu consigo atrair ele para dentro da casinha. Aí, galera, ele trava aqui, ó. Só que ele tem muita vida. Vou ficar aqui muito tempo. Vamos lá. Eu tô achando que eu não tô tirando vida dele. Tá vendo? Eu não tô tirando a vida dele. Ele travou mesmo ali. Então, galera, esse é o mapa SCP Kills do Bruxinho. Gostei. Tem. E tá. Vai fazer umas fases a mais, acredito eu. Porque fazer criatura, fazer mobs, essas coisas não é fácil, galera. É complicado, né? Ainda mais desses tamanhos aí, ó, que ele faz com requinte de detalhe. Deixa eu ver se eu morro. Eu buguei mesmo a parada. Opa! Desbugou. É, Bruxinho.
Calma. O cara tá invencível, pô. Uma técnica é ficar naquela tendinha ali. Bugou ali também. Então é isso, galera. Esse é o mapa. Baixem aí, se divirtam. Tentem aí avançar no mapa sem fazer o mesmo bug que eu. Sem fazer os macetinhos que eu fiz. É bem complicado, é bacana de se jogar. E tentem não morrer. Então, vou ficando por aqui. Aquele forte abraço. Valeu, é nóis. Fui!